Sou muito inteligente, não é verdade? Sabia onde estavas. Necessito umas fichas. Não tem sorte esta noite. Nunca é tarde. Sim, podem acontecer muitas coisas. Aí está ela. Deveras? Eu não o quisera. Não pensei que você sentisse? Penso só em meu negócio. Não quero encrencas com Ali Said. Ele é um homem perigoso. Eu tenho a noite livre? Não. Ele estará aqui amanhã de novo. Não lhe faças caso, por favor. Não se preocupe. Eu sei o que esse negócio significa. Não é o caso. É você que me preocupa. Escute, Rocky. Ali Said tem mais influência do que podes imaginar e é cheio do dinheiro. Não é nada tonto. E quem olhar para uma de suas bonecas, não creias que se salve de uma bala na cabeça. Talvez, porém nem falei com ela. Não tens que falar. O jeito com que sempre ela te olha faz com que as fichas se derretam. Não te preocupes. Tenho que cuidar de ti. Rocky, tenho que proteger-te. Porque planejei algo em que me fazes falta. Quero-te como sócio. Bem, por fim, Said será convidado da casa. Acaba de perder sua serenidade, seu savoir-faire.